Fala rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Rapaziada, hoje estamos aqui no jogo Slendrina na Floresta. Rapaziada, eu nunca joguei esse jogo, tá? Primeira vez que eu tô jogando aqui agora. Eu não sei de nada, assim, nada. Vamos ver aqui, ó. Vou encontrar sete chaves da floresta, rapaziada. Um covil secreto? Slendrina, sei lá alguma coisa. Não sei ler nem. Rapaziada, tô falando muito rápido, eu acabo perdendo as palavras. Eu não sei ler. Inglês, não. Dá, rapaziada, deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo quando chegar, tá? O YouTube não tá enviando o jeito que eu tô percebendo. Safado, não quer roubar. Rapaziada, o que eu sei desse jogo é que não tem só as meninas, tá? Tem vários personagens. Nossa, mas também essa música aqui tá muito alta, mano. Esse aqui é o mapa, né? É, bem aqui na frente tem uma coisa, não sei o que é não. Um pão. Pão. Eu quero é pão. Eu espero que não tenha nada. Nessa pedra aqui, rapaziada. Vamos ver se tem uma coisa aqui na pedra, né? Não lembro. Aqui na frente tem uma casa, né? Uma casa, sei lá. Esse aqui? Isso é uma pedra, né? Isso é um carro, rapaziada. É um carro. Não, não é só botar pneu. Nossa. Tem como agachar, não, mano? Não, mano. Nossa, que medo, mano. Assim, na cara da gaita. Onde é que é? Mano, esse aqui. Ah, mano. Pelo amor de Deus, rapaziada. Essa volta tua. Rapaziada, eu percebi que nos vídeos, eu tava assistindo os vídeos hoje, tá? Meus vídeos. Que não dá pra perceber o que eu tô falando. Eu falo muito rápido. Então tem que falar mais devagar pra você entender, tá? Eu acabei de falar rápido. É porque, rapaziada, eu falo muito rápido. Aí você não consegue entender, entendeu? Olha, nem eu consigo entender o que eu falei. Então eu tenho que falar mais devagar. Agora eu queria saber o que esse boboga tá fazendo no meio da floresta. Eu quero é pão. Ah, então aqui. Fazer meio tua avó. Filho da gaita. Mano, esse galão de gasolina pra quê? Eu botar fogo na véia? Nossa, aqui é o Nosferatu, né? Aqui, 17 chaves. Nossa, esse bicho aqui. Pensa que minha avó de pequeno. Ih, bicho. Nossa senhora, rapaz. Rapaziada, eu tô meio doente, não tô fazendo vídeo, tá? Desculpa aí que não vai ser muito ruim. Até agora não apareceu ninguém, só assim mesmo, sabe? Quer fazer medo tua avó? Adotado. Quer nem ver o que vai acontecer, rapaziada. Ah, filho
filha da gaita. Sem futuro. Que lindo. Nossa, rapaziada, agora o já tá indo. Olha lá. Nossa. Oh, nossa, preciso de um código. Cadê o códiguinho, Garena? Nossa, o códiguinho, Garena. Quero o códiguinho da Angelical. As portas estão fechando. Tem porra nenhuma. Nossa, que medo. Lascou, rapaz. Lascou, mano. Sai, não, mano. Consegui escapar. Ai. Oh. Menina feia. Não tem manhão, hein? Ó, ver aqui, rapaziada. Eu falei. Oh, mano, que véia chata, mano. Não sabia que essa véia ficava andando pelo mapa. Não sabia. Rapaziada, vamos ver onde é que. Vou entrar pra aqui agora, rapaziada. Não consegui ir reto. Vou pilhar essa véia, rapaziada. Essa véia tem manhão. Mesma coisa, cara. Comigo. Pra cá, rapaziada. Pra cá. Sai, véia, cebosa. Véia com pura mijo, mano. Mas é, as pessoas mais 5 tapas com mais 3. Eu não sei, rapaziada. Eu nunca joguei esse jogo na vida. Sai, Lendrina. Cebosa. Vou pegar essa criança da vaca. Aí depois eu sorri, né? Nossa, o pau. Teu pau na véia. Ó, véia lá, velho. Pegar essa véia dando uma cacetada. Você sabe vai dormir, hein? O marido dela tá aqui, não é? Não, meu Deus do céu, o que é isso, jogo? Ah. Mano, daqui entra essa casa, velho, pura micho. Ainda a véia tem o. Ah, é aqui aquela casa, né, que a gente tava agora, rapaz. Ok. Redify Tururim. Olha a véia, catinga de xixi. Cadê a véia? Rapaziada. Que medo. Mano, que jogo. Pura mijo, rapaziada. Não tive medo desse lendinho, rapaziada. Tive medo desse lendinho. Será que tem alguém aqui? Deixa eu ver. Ah, não. What the fuck, man, bro? Vocês com ovo, ó. What the fuck? Ah, o pecado é pra isso, rapaziada. Abre as coisas. Onde é que a gente vai agora? Pra cá. Não sei que é a casa. Não é pra cá mesmo, rapaziada. Cheguei aqui na casa, rapaziada. Mas tenho certeza que essa vai estar aqui, rapaziada. A véia vinha atrás de eu, rapaziada. Eu tenho certeza. Aqui, sabia, rapaziada. Sabia. Rapaziada, como é que eu vou dar um olhada nessa véia aqui agora, rapaziada? Nossa, que olé ceboso. Igual manteiga, velho. Igual manteiga. Pega na manteiga, velho. Pega na manteiga. Bora embora, rapaziada. Bora. Nossa, sabe, mano. Vou pegar esse cacete na cabeça. Um pé de cabra, né? Pegar esse pé de cabra e jogar na cabeça dela. Pelo amor de Deus. Sabe como pegar esse pé de cabra pra você também? Fazer um purê? Mas o jogo não deixa. Tem uma abrir agora. Tem outra chave aqui. Tem outra aqui. Putz, pouso. Isso aqui é o que, rapaziada? Isso aqui é a pedra? Não, rapaziada, isso aqui não é a pedra, né? Nossa, rapaziada, o que essa pedra tem, rapaziada? Mano, como é que essa vai teleportou? Me diga.
Essa velha tá com o quê? A velha The Flash, hein? Sabia não. Ó, jogo vagabundo, rapaziada. Vagabundo. Jogo meio vagabundo, rapaziada. Olha essa velha. Olha aqui essa velha pura mijo, mano. Ô, velha pura mijo, rapaziada. Vamos dar uma olhada nessa velha. Mano, essa velha tá ligeirão agora? Vai dar um trago no cigarro pra falar ligeiro? Só pode. Olha aqui, cebosa. Acho que quanto mais chaves, mais difícil fica fazer. Acho que é isso. Pra cá. Até agora eu não encontrei nada, rapaziada. Vou voltar, já volto, tá? Rapaziada, eu tô muito longe da música da velha que eu tô tocando, rapaziada. Eu não sei o que essa velha tem. Tá fumando cigarro, hein? Fez minha cara não, meu filho. Fez não, meu filho. Tá com hemorroida, tá? Só pode. Jogo morrendo, morrendo. Eu sei lá desses códigos. Ah, rapaziada, não tem condição não, rapaziada. Fez minha cara não, rapaziada. 2. Sei lá se eu tô falando sério, não. Ah, rapaziada, pelo amor de Deus, rapaziada, não é isso não. Ah, você não tá fazendo não, você tá fazendo eu, né? Mas já eu volto, tá? Você consegue ver, olha lá. Chega mais perto pra você ver, tá? What the fuck? Mano, tem alguém aqui sim, rapaziada. Tinha alguém aqui andando, rapaziada. Tinha. Eu tô ficando doido, rapaziada. Tá? Fica de pé. Fica de pé agora, rapaziada. Mano, tá imagina? Como é que tem isso, rapaziada? Eu não aguento nenhum, rapaziada. Ah, não sei. Ah, vê se eu tô na esquina. Rapaziada, eu não aguento ficar aqui mais não, rapaziada. Ah, rapaziada. Sai daqui. Vai tomar banho. Não consigo atravessar amanhã, mas porque... Ah, vai fazer agora. Não quero pão, eu quero pão, eu quero pão, rapaziada, eu quero pão. Aqui, rapaziada, não consigo ir pra cá. Mas é que eu consigo, não. Que jogo tudo é esse, rapaziada? Rapaziada, eu explorei o mapa todo, não tem nada. Ou... É, não tem nada. Não tem nada pra fazer. É, rapaz, assim mesmo eu tô perdido nesse jogo aqui, eu não sei o que fazer. Pé de cabra, a história foi tudo. Pedra, tudo no mundo, cigarro. Não sei o que fazer, rapaz. Ai, o que eu tenho que fazer aqui, rapaziada? É, rapaziada, então esse foi o vídeo, tá? O vídeo mais podre que eu já vi. Eu não consegui fazer absolutamente nada, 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 nada. Mais seco que eu. Esse vídeo tá mais seco que essas árvores aqui. Sai daqui! Vai tomar banho. Tomar banho de cuia. É, rapaz, valeu, fala nós. Muito obrigado por ter aqui. O Kung Fu Panda já vai. Ai, ui, ai, ui. Ai, que ceboso.